Os céus de Itibagi estão mais coloridos. Hoje a cidade recebeu o Campeonato Paranaense de Parapente no Morro da Comuna. A competição segue amanhã. Esta é a primeira etapa do Campeonato Paranaense. Cerca de 60 competidores participam do evento. É uma forma de divulgar o voo livre na região e a rampa do Morro da Comuna, que possui um desnível de 230 metros. Itibagi espera também a etapa final do campeonato, que ocorre em novembro. Segundo a secretária de Turismo de Itibagi, Juliane Teixeira, a competição fomenta o turismo da aventura. São ao todo 2 dias de competição e muita movimentação na cidade. Ontem, por uma falha técnica nossa, ficamos impossibilitados de apresentar a reportagem com o arquiteto e urbanista Rox Ponhos. Hoje retornamos ao assunto. Esponhos tem uma solução para as calçadas desuniformes, irregulares e esburacadas de Ponta Grossa. É preciso uma lei municipal para isso. O passeio é uma responsabilidade do dono do imóvel. Cada um faz da forma que melhor imagina, ou então deixa destruído, um obstáculo para os pedestres, irregularidades que não são fiscalizadas pelo município. O Petit Pavé é o mais utilizado nas calçadas, mas esse arquiteto tem uma ideia: padronizar as calçadas, tudo igual na cidade inteira. Com material adequado, ou seja, antiderrapante, que seja fácil de circular, que acabe com esses desníveis que hoje existem nos passeios, porque o cidadão hoje aproveita o passeio para fazer a rampa para a entrada do seu carro, tanto uma rampa em aclive ou declive. Isso é mais um óbice para quem está andando no passeio, né? Seja um cadeirante, seja uma pessoa idosa, já dificulta. Então, se fosse padronizado, nada disso aconteceria. A prefeitura poderia executar a obra e lançar a cobrança no IPTU. Seria uma coisa bem simbólica, bem extremamente mais barato do que se paga hoje pelo imóvel, pelo IPTU do imóvel. A pessoa nem sentiria e estaria pagando uma coisa que iria beneficiar toda uma cidade. Um outro projeto é de fazer passeios com desenhos que identifiquem cada bairro de Ponta Grossa. Cada bairro seria identificado por um padrão de desenho. O material, no caso, o mesmo, seja ele uma lajota em concreto, ou petit pavé, seja lá o que a prefeitura entender por bem usar. Mas o padrão do desenho seria diferenciado em cada bairro. Por exemplo, o Varanas seria uma árvore, que é a árvore do Varanas, que infelizmente hoje nem existe, existe muito pouco naquela região. A região de oficinas seria um trem, para lembrar que ali surgiu as oficinas da rede, o nome se deve às oficinas da rede. Nova Rússia seria um carroção de boi estilizado, para lembrar da colonização pelos imigrantes russos. Moradores do Parque Nossa Senhora das Graças, estimulados pelo vereador Ezequiel Marcos Ferreira Bueno, estão participando de um abaixo-assinado para transformar o CAS na Unidade de Saúde Básica Familiar. As assinaturas estão sendo colhidas hoje, amanhã e domingo, entre 9 e 5:30 da tarde. Isso no Colégio Amadeu Pupi e no Ginásio de Esportes Nossa Senhora das Graças. Veja a seguir, diretores e funcionários do Sescage acusados de aplicar um desfalque de 40 milhões na escola. A Sanepar continua realizando interligação de rede de abastecimento na região de Uvaranas e anuncia que domingo, dia 24, pode faltar água em vários bairros. O fornecimento pode ser interrompido entre 8 da manhã e meio-dia nos bairros Cinto Verde, Jardim Castanheira, Jardim La Fiore, Jardim Ponta Grossense, Loteamento Cachoeira, Loteamento São Marcos, Núcleo Borsato, Parque dos Pinheiros, Parque Tarobá, Pimentel, Quero Quero, Vila Berta, Vila Marumbi, Vila Neri, Vila Odete, Vila São Francisco e Vila Vicentina. A previsão é de que o abastecimento seja normalizado após as 15 horas. Para reclamar, o cliente da Sanepar pode ligar pelo telefone 115 ou pelo site www.sanepar.com.br. A polícia vai convocar a vereadora Ana Maria para mais um depoimento que deve acontecer em 2 semanas. O delegado Josimar Antônio da Silva quer ouvir novamente a vereadora, que tem afirmado que não se lembra de nada do que aconteceu.
Conselho de Ética convocou ela novamente e nessa convocação é para meados da semana que vem. Então, como nós temos esse prazo até o dia 16 para a gente dar por encerrado essa situação, o partido estará reunido no sábado. Nós não vamos deixar de fazer alguns comentários e buscar algumas informações para ver como é que está o seu procedimento. Porém, efetivamente, o caso da Ana Maria, o Conselho da Comissão de Ética, que está trabalhando em cima, já convocou ela e essa reunião deve acontecer até quinta-feira da semana que vem. Nós estamos descontentes, porque ela não vem praticando os atos e a responsabilidade do partido. Agora, quero lembrar que ela está suspensa do partido. Todas as ações da Ana Maria hoje é inteira a responsabilidade dela. Por isso que o partido está analisando as situações e todas as suas ações, que cada vez se complica mais. Esse ponto final pode ser o pedido de renúncia da vereadora do partido, pode ser também decretada a cassação dela, do partido, como também nós dependemos de ouvi-la para que ela também exponha tudo aquilo que de fato ocorreu, que até agora ela vem fazendo, dando as entrevistas, mas não tem esclarecido nada para ninguém e muito menos para o partido. Eu não tenho gostado nem um pouco das ações da vereadora, da nossa parlamentar aí, porque eu sou bem crítico nessa situação, porque ela deveria procurar o partido. O partido tem capacidade de orientar em todas as ações os passos que os nossos militantes dão. E ela, por sua vez, ela tem falhado nesse aspecto, não tem se apresentado. Agora, quando ela tem um decreto de suspensão do partido, ela não responde pelo partido. Quem responde pelo partido são aqueles que estão legais dentro do partido. Nós não conversamos ainda sobre o assunto, é claro que existe essa expectativa, o próprio Nilson, eu inclusive orientei e pedi a ele que ficasse afastado dessa situação, porque você demonstra muito interesse próprio pela situação. Então deixa que o partido cuida disso e no momento certo o José Nilson será convidado, será convocado, se caso for necessário. Eu acredito que isso está caminhando para acontecer isso. Nessa reunião nós estamos tratando os 10 anos do partido, do governo popular no Brasil. Haverá uma festividade no Brasil inteiro, né? Umas comemorações e confraternizações. E Ponta Grossa, por termos também a nossa militância, nós também estamos convidando a nossa militância, estamos nos organizando nessa festa, nessa confraternização, convocando a todos. Outra situação que nós estamos tratando também é o PED, que é o processo de eleição direta que acontece este ano dentro do partido. Não tem uma data definida ainda. Nós estamos nesse sábado agora na reunião, nós vamos ter essa data. Portanto, eu creio que a partir de segunda-feira a gente tem data, local, todas essas informações a passar à imprensa. O PT tem mais uma reunião hoje e vai tratar do caso Ana Maria. A vereadora está afastada do partido e tem que assumir qualquer atitude que tomar. É o que alerta o presidente interino do PT, Edmilson Pereira Dias. Ana Maria é acusada de forjar o próprio sequestro para não votar na eleição de escolha da nova mesa executiva da Câmara. Nesta semana, ela voltou às atividades parlamentares, mas repetiu em plenário que não se lembra de nada do que aconteceu no dia do autossequestro. Afirmou até que o seu filho teria se equivocado quando confirmou que ela tinha sido sequestrada. Além de Ana Maria, serão chamados Idalécio Valverde da Silva e Reginaldo da Silva Nascimento. Também são acusados Adalto Valverde da Silva e Suzy Cleia Valverde da Silva. Todos estão enquadrados por falsa comunicação de crime, formação de quadrilha e fraude processual. Dois diretores e três funcionários do SESCAGE, Centro de Ensino Superior dos Campos Gerais, foram presos na manhã de hoje. Decisão judicial aponta indícios de ilícitos penais, formação de quadrilha e falsificação de assinaturas, além de desvio de recursos da instituição.
O dia foi movimentado na Delegacia Central de Ponta Grossa. Desde a madrugada, policiais do Comando de Operações Especiais da Polícia vieram de Curitiba para cumprir mandatos de prisão. A advogada Júlia Streske, diretora-presidente do SESCAGE, foi presa. Com ela, diversos envolvidos num desvio de dinheiro da faculdade. São 26 pessoas indiciadas, entre elas Acilino Luiz Chemin, Adão Mário Streske, Adriano Mesquita Soares, Alice Daiane Streske de Oliveira, Ana Inês Streske, Antônio Markovics, Demetrio Guilherme Liber Streske, Eliane Aparecida Streske, Elton Fernando Vichineski, Emerson Hernani Wojciechowski, Hércules Costa, Isabel Streske, Ivete Markovics, Jaime Alberto Gomes, João Nicodemos Streske, Jorge Luiz Caran, Jocelaine Liber Streske, Juliano Vorubi, Júlia Streske, Luiz Miguel Chibeu Bem, Maria Madalena Streske, Marilene Cristina Streske Machado, Norberto Postiglione Campos Júnior, Sandra Patrícia Ferreira Barros, Verônica Maria Ferreira e Zilmari Vichineski. O desvio na faculdade SESCAGE pode chegar a 40 milhões de reais, dinheiro que era tomado de empréstimo e também da própria instituição, que deveria ser usado para aplicações dentro da faculdade, em novos projetos, acabava sendo usado para a compra de carros de luxo, imóveis, viagens para o exterior. A polícia também acredita que todos podem estar envolvidos no tráfico internacional de drogas. Agora, eles também faziam empresas fantasmas, que estavam tentando no exterior um novo empréstimo. 5 milhões de euros, quase 15 milhões de reais. Uma das motivações, né, pela qual o nosso cliente, o desembargador Cunha, moveu-se no judiciário, no âmbito criminal, porque muitas dessas provas estavam registradas já nos processos cíveis, né? Então, como por exemplo as falsificações documentais e falsificações de assinatura, que a gente denomina falsa identidade. Ele se moveu justamente no âmbito criminal para que estancasse, né, uma operação que estava sendo realizada, para empréstimo de uma vultosa soma de dinheiro, né, cujo receio fosse justamente que as pessoas se evadissem do país, ou seja, saíssem do Brasil. Dos três campi da instituição, a polícia recolheu 50 caixas de documentos, entre eles cheques assinados em branco. Para os acadêmicos, a faculdade informa que não vai haver nenhum prejuízo. As aulas são mantidas, hoje à noite, daqui a pouquinho, ela se mantém, não troca professor, né? E segunda-feira, já nomeados, né, vão ser anunciados os membros da comissão que doravante vão gerir a entidade, né? São pessoas altamente qualificadas e vão fazer uma reunião com o corpo técnico e também com a comunidade acadêmica, docente e discente, para, de uma forma transparente, evidenciar quais serão, né, algumas mudanças estruturais, obviamente de gestão, né, e para tranquilizar os alunos que nada de diferente acontecerá. O Jornal da Educativa fica por aqui. Mais notícias no Jornal da Cultura às 9h30 da noite. Voltamos amanhã ao 12h30 no Jornal Especial de Sábado. Uma boa noite para você e até lá.